arcebispo de Olinda e Recife, Dom Antônio Fernando Saburido, presidiu neste sábado, dia 27, a missa solene em comemoração ao encerramento do centenário jubilar da Diocese de Cajazeiras. Enraizados no vosso amor, sejamos um só coração e uma só alma, por Cristo nosso Senhor. Vários arcebispos e bispos do Regional Nordeste 2 da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, e de outros regionais, concelebraram a Eucaristia. A solenidade aconteceu na Avenida Juvêncio Carneiro, no centro da cidade de Cajazeiras, sede da diocese, a partir das 17 horas. O arcebispo de Natal, Jaime Vieira, disse que existe uma relação eclesial entre a capital do Rio Grande do Norte, Natal, e a cidade de Cajazeiras, e que o centenário marca a unidade da igreja. Estes momentos se constituem como algo muito marcante, porque fazem parte de uma história que nós herdamos do passado. Certamente nos proporcionaram chegar até aqui e temos a obrigação de levar adiante. E como você ressaltou, esta ligação com Cajazeiras, antes de ser bispo, era reitor de seminário e recebi em Natal um grupo significativo de seminaristas de Cajazeiras, hoje são padres, né? E depois o próprio Dom Gonzales, também já bastante conhecido, Dom Matias, quer dizer que eu estou sucedendo em Natal, e ele foi bispo aqui em Cajazeiras. Então há muita relação eclesial entre Natal e Cajazeiras. E para nós, bispos do Regional Nordeste 2, é um motivo muito grande de satisfação podermos estar juntos, presentes nestas horas, porque é um sinal bonito de comunhão da igreja, de unidade. A igreja se fortalece, o povo de Deus fica feliz e nós confirmamos com a presença, a amizade, o apoio e a participação, a vida, o trabalho, o ministério dos nossos irmãos que vão passando por estas ocasiões marcantes. Aqui, 100 anos da diocese, tivemos aqui no início, na abertura do ano jubilar, o ano passado, e viemos para cá. E eu também já tinha passado por aqui em outros momentos, ainda como bispo de Caicó ou de Campina Grande, mais relacionado com as pastorais sociais, com aqueles grandes momentos celebrativos que havia, de projetos comunitários, de produção familiar, de produtos sem agrotóxicos, aqueles momentos marcantes também aqui no regional, quando aconteceu aqui em Cajazeiras, algumas vezes também participei. Para o arcebispo emérito de Natal e ex-bispo da diocese de Cajazeiras, Dom Matias Patrício de Macedo, o momento é de alegria em celebrar o centenário, já que o mesmo esteve à frente da diocese de Cajazeiras por cerca de 10 anos. É um sentimento de ação de graças, sem dúvida nenhuma, não é? Ação de graças, porque eu diria assim, que foi aqui em Cajazeiras que eu aprendi a ser bispo. Foi minha primeira diocese, não é? E tive um acolhimento muito bom, até porque, como sertanejo que sou, me identifiquei muito com a região do sertão. Eu sou sertanejo do Rio Grande do Norte. Então isso é um motivo de agradecimento. E agradecer a Deus também a perseverança, a continuidade que foi dada até pelo meu sucessor, Dom José. Eu me lembro que eu comecei aqui essas duas obras que tem aí, estão feitas, o Centro Pastoral e o Lar Sacerdotal, e fui transferido e não deu tempo de terminar, mas Dom José deu continuidade, né? Isso é gratificante, a gente vê que o irmão reconhece que aquilo era uma coisa necessária, não fez como os políticos fazem, né? Que se um prefeito está fazendo uma coisa e vem um novo, e não quer saber daquilo, não quer saber do que ele faz, né? Mas então é motivo de ação de graça. E a perseverança da diocese, 100 anos de caminhada, de evangelização, mas nesse período de 100 anos, nós podemos dizer que a diocese de Cajazeiras prestou à região
um grande serviço na área de educação e eu até diria na área de saúde também. E na área de saúde, o hospital foi Dom Mata que começou o hospital aqui. E depois despertou, consequentemente, ao governo do Estado, aos poderes públicos, a necessidade de terem um serviço, não é? Terem um serviço, porque é próprio do governo estadual e municipal, cuidar da saúde do povo e não da igreja em si. E quanto à educação, daí também o campus avançado hoje da universidade é fruto daquilo que a FESC, a Fundação de Ensino Superior de Cajazeira, estava enfrentando com aqueles cursos. E tendo em vista também que a diocese em si não tinha muitas condições de bancar os cursos, né, solicitou à universidade o encampamento, de tal modo que a diocese ou a Fundação de Ensino Superior de Cajazeiras, uma entidade ligada à diocese, cedeu os prédios, cedeu tudo que tinha também, contando que o ensino continuasse, não é? Então, podemos dizer que é um grande serviço que a diocese prestou. O arcebispo da Paraíba, Dom Aldo Pagotto, disse que o centenário da diocese é motivo de cada vez mais a igreja se dedicar ao serviço ao povo de Deus. A celebração muito vibrante durante 1 ano e 4 meses significa para nós a convergência na unidade. Nós somos muito diferentes e a pluralidade é um bem, é uma riqueza. Mas veja, nós nos unimos, convergimos numa unidade na fé e no amor, na dedicação. Há muitas formas de servir. Então, 100 anos de diocese, você pode avaliar a qualidade dessa evangelização e da promoção humana. Então aquilo também nos dá o ensejo de nos dedicarmos mais e mais para o fortalecimento do nosso povo, porque nós somos serviçais. E todo este povo que converge na fé quer animar-se a servir mais e melhor Cajazeiras, o arredor, toda a região do sertão. Afinal, são muitos municípios e quando você espalha o bem, você queira ou não, você fortalece na unidade esta coerência, estas atividades tão necessárias, por exemplo, para vencer a violência, o desamor, o desmantelo, o atraso, as perseguições, as derrotas, as negatividades. Nós sempre convergimos na fé, nos animamos para nos doarmos mais e melhor para o crescimento do nosso povo. O atual bispo da Diocese de Cajazeiras, Dom José Gonzales Alonso, agradeceu a presença em massa de fiéis de todas as paróquias da Diocese e disse da alegria pelo sucesso do encerramento do centenário. Sim, foi uma caminhada para celebrar o jubileu centenário de 16 meses, porque foi em fevereiro do ano passado, com a grande abertura. E o ponto mais importante de todo este centenário, além dos eventos celebrados em cada zonal, foi a visita da imagem peregrina padroeira da diocese, Nossa Senhora da Piedade, por todas as paróquias, 61 paróquias, dos 54 municípios que forman parte da nossa diocese, uma semana em cada lugar, não somente na sede, mas também nas capelas do interior. Eu procurei acompanhar e estar presente em quase todas. E a gente via a alegria, a emoção do povo, que não conheciam muito a imagem e se entusiasmavam diante dela. E isso fez com que agora, de todas as paróquias, viessem uma representação grande a participar. De modo que a gente está alegre, satisfeito, porque também todas as comissões funcionaram, cada uma assumiu sua tarefa e assim foi trabalho em conjunto, saindo muito bem a celebração de encerramento. Todas as paróquias e municípios da Diocese de Cajazeiras, incluindo também as comunidades rurais, receberam a imagem de Nossa Senhora da Piedade, padroeira da Diocese, que saiu em peregrinação.
Dia 27 de junho de 2015, data em que a Diocese de Cajazeiras completa 100 anos de existência na cidade de Cajazeiras e no sertão da Paraíba. Também nesse dia importante para a nossa cidade, foi inaugurado ao lado da Catedral Nossa Senhora da Piedade o monumento, onde ficará na história o marco do centenário da Diocese de Cajazeiras. Agradecendo, celebrando e evangelizando com a Virgem da Piedade, a padroeira da nossa diocese.